Porque todo mundo fica chapado de vez em quando, sabe? O que mais podemos fazer quando estamos para baixo? Então respire fundo e relaxe. Você não deveria estar se afundando sozinha. E se você sentir que está afundando, eu vou pular direto na água fria, fria por você. E mesmo que o tempo nos leve pra lugares diferentes, eu ainda serei paciente com você. Eu espero que você saiba que eu não vou te soltar. Eu serei a corda pra te salvar nesta noite. Eu não vou te soltar. Eu serei a corda pra te salvar desta noite. Porque todos nós nos perdemos de vez em quando, sabe? É assim que nós aprendemos, é assim que se crescemos. E eu quero ficar com você até eu ficar velho. Você não deveria estar lutando sozinha. E se você sentir que está afundando, eu vou pular direto na água fria, fria com você. E mesmo que o tempo nos leve pra lugares diferentes, eu ainda serei paciente com você. E eu espero que você saiba que eu não vou te soltar. Eu não vou te soltar. Oh não, oh não. Eu serei a corda pra te salvar esta noite. Eu não vou te salvar. Desculpa, soltar, tá? Eu serei a corda pra te salvar esta noite. Vamos lá, salve desse meu buraco estava. Eu só quero continuar flutuando. Estou completamente só. Eu espero que alguém me leve pra casa, pra algum lugar que eu possa descansar minha alma. Eu preciso saber que você não vai me soltar. Eu não vou te soltar, oh não, oh não. Eu serei a corda pra te salvar esta noite. Você não vai me soltar. Eu serei a corda pra te salvar esta noite. Eu não vou te soltar. Eu não vou te soltar. Ladies and gentlemen, eu sou o WBL, bem-vindos ao meu channel. Esse foi o Cantor Traduzido 25. E não estranha por eu estar me vendo com o mesmo vídeo do vídeo anterior, é porque eu agora estou fazendo o seguinte. Para mim eu conseguir fazer a postagem dos vídeos, eu pego praticamente um dia só para tentar fazer uns 3, 4 vídeos já logo de uma vez, para quando eu for postar já tá cada um cronometrado nos dias certinho para sair um vídeo, tá? Então não liguem muito por eu estar usando a mesma roupa do vídeo anterior. É porque eu estou filmando já logo tudo de uma vez só, para depois eu não ter que dar o trabalho de ter que lembrar de filmar no dia seguinte, no dia seguinte, no dia seguinte, que é um tédio pra caralho. Até porque eu ainda tô à procura de emprego, tá? Então, eu quero até não sei até quando vai me acontecer o milagre, mas vamos aí, né? Então, pra mulherada que acabou de assistir esse vídeo e gostou, beijo. Pros caras que assistiram esse vídeo e gostou, valeu. E se puder me ajudar, vai ser ótimo, então... Até o próximo vídeo. Tchau!